Sobre estas pedras ecoa o som dos tambores de África, não mais de lamento e dor, mas em ritmo, voz e cor, em afirmação e diversidade. É o pelourinho sem tronco, é liberdade, é a Didá, o poder da criação. O tambor, ele transforma a vida. O tambor faz a gente renascer. Porque quando eu toco esse tambor, eu esqueço o mundo. Pra mim, só existe o tambor, a música e eu naquele momento. Que mexe com a gente. Eu não sei nem explicar o que é aquela sensação. Quando a gente coloca o tambor na cintura, que a gente faz aquele ritmo surgir ali através dos nossos tambores. É algo que faz nosso corpo ferver mesmo, assim, de emoção. Por que não criar um bloco de mulheres? Nós somos maravilhosas. A Didá surgiu, as mulheres tocando o tambor, foi impactante. As próprias mulheres às vezes não entendiam. Porque foi através do Neguinho do Samba que eu vim estudar, que eu vim gostar do meu cabelo duro, que eu vim gostar de ser negra, de ser gorda e de ser quem eu sou. A Didá é uma escola de vida. O que fez um grupo de mulheres negras, pobres, sem apoio e sem recursos, se transformar na mais respeitada banda afro-percussiva feminina brasileira. Uma banda respeitada internacionalmente e parceira de grandes astros nacionais e estrangeiros? Sorte? Ideias? Talento? Tradição? Perseverança? Talvez a soma de tudo isso e, muito especialmente, a força da semente original. E Neguinho, ele, por essa força feminina que ele tinha dentro de casa, com a sua mãe Nilza, com as suas irmãs, Jacira, Clarinha, Yara, Nini, por essa força dessas mulheres que ele via dentro da sua casa, e por participar de vários grupos masculinos, ele viu que essas mulheres ela não tinham oportunidade musicalmente, né? Então ele fez, o sonho dele era formar um projeto onde acolhesse essas mulheres com seus filhos. Porque muitas mulheres também, para ir fazer curso, elas não tinham com quem deixar os seus filhos. Então ele queria algo que pudesse acolher as mulheres com seus filhos. A gente começa a entender Neguinho desde a música Barrela. Se analisarmos aquela música, desde ali ele já dava lugar a esta de importância a esta mulher, a mãe dele. Aí veio a oportunidade, né? E quando ele gravou, eu acho que foi em 88, ou foi nos anos 80 mais ou menos, o ritmo, né? O Olodum e Paul Simon. Paul Simon ficou encantado com aquele menino, o jeito de criar o ritmo, né? A habilidade que ele tinha com a baqueta, com a expressão corporal de trazer aquele ritmo. Mandou seu agente dizer aquele menino para ele escolher o melhor carro do ano. Pelourinho não tinha passado pela reforma, era uma comunidade bem humilde, de 100% de moradores. E aquele menino, ele não escolheu o carro. Ele viu ali que o sonho dele
estava perto, né? Que a música que mudou a vida dele, que o samba reggae que estava ali transformando a vida dele, poderia transformar a vida de mais de 2.000 mulheres que por aqui já passaram. E o Paul Simon falou, perguntou para ele, realmente, você quer o casarão, não quer o carro? Ele falou, não, eu tenho um projeto futuro que eu preciso de um espaço. Então, o Paul Simon presenteou, né, com esse prédio. E daí veio um trabalho com o Michael Jackson. E ele falou assim, vai ser o meu último trabalho com o Bloco Olodum, com a instituição, a Associação Olodum, e vou ficar aqui no meu projeto, vou me dedicar a Didá, a Escola de Música, que hoje somos a Associação Educativa e Cultural Didá. Nilza Alves de Souza, na sua bacia aprendi, na sua bacia aprendi, que a música sai do tempo, e do vento também. Aprendi com Nilza, é na bacia de roupa que ela bate barrela, é na bacia de roupa que ela bate barrela, pra criar seus filhos e levar ao mundo, pra criar seus filhos e levar ao mundo. Dar educação sempre tem razão, é um amor profundo. Dar educação sempre tem razão, é um amor profundo. A mãe coloca teu corpo como um manto de Deus, pra proteger o filho que vem do ventre seu. Ele não associou o talento dele a algo superior, não. Foi minha mãe que me ensinou com as bacias. Que fazer, na verdade, o que elas não tiveram oportunidade, o que a mãe delas não tiveram oportunidade, né? Se abrir uma porta no mundo, né, que elas nunca encontraram. Se a mãe dela, o avô, encontrasse essa oportunidade que hoje tem, elas têm aqui na Didá, ela seria outra pessoa na vida dela. Eu disse a vocês que hoje era homenagem a Neguinho do Samba, e criou o Samba Reggae, que mudou a nossa vida na cidade de Salvador, mudou a música popular brasileira, e vai mudar a música do mundo. Com vocês, o mestre Neguinho do Samba! Foi através da genialidade e generosidade de um homem que esse bater mágico de tambores por mulheres da Bahia Preta ganhou dimensão planetária. Esse batuque negro, essa dança de braços soltos no ar, esse ritmo colorido e único, enfim, toda essa nossa fantasia sonora também encantou grandes estrelas da música brasileira e internacional. Margareth Menezes, Daniela, Caetano, Gil, Anitta, a colombiana Shakira e, mais recentemente, a norueguesa Aurora. São algumas delas que dividiram palco com a banda Didá. Como não lembrar também das saudosas Gal Costa, Marília Mendonça e Elza Soares. A magia, a força e a originalidade da invenção musical de Neguinho do Samba fazem toda esta gente se apaixonar pela Didá. E como sua mais fiel guardiã, a Didá preserva e faz avançar o legado e a memória do seu fundador. Os blocos afro de Salvador, eles tocavam uma célula que vinha próximo, que parecia as células das escolas de samba do Rio de Janeiro, de São Paulo. Então, era uma coisa muito igual. E eles usavam também apitos. E nós chamamos aqui como samba afro, né? Então, o Neguinho do Samba, ele veio do Ilê com esse não espaço. Ele dizia que lá ele tinha que seguir essa norma, não podia criar, não podia, não tinha esse espaço. Então aqui, quando ele veio para o Olodum, ele migrou, ele entendeu que ele tinha esse espaço, espaço de criar, foi entregue a ele a banda, né? Então você cria, ajude. Ele foi convidado para fazer parte
dessa associação e tomar conta da bateria, né, do bloco, dos meninos. Então, ele nos contava que ele via essa coisa muito igual e tocava somente com uma baqueta, e ele inseriu a segunda baqueta, né, que é o vime, e juntou, ele fez a mescla do samba de roda, do recôncavo, da Bahia, com o reggae da Jamaica. Por isso que o nome é samba reggae. O samba junto com a célula do reggae, né? Então, tchac, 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 dugu, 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 du, tchac, tchac. E esse tá, vem do samba. Aqui na Didá, teve um homem que acreditou em mim mais do que eu mesma. Que a partir do momento que Neguinho do Samba falou comigo, a partir de hoje você vai reger hoje, viu? Ele pra cara dele assim, esse cara tá maluco. Pra mim, né? Eu quero dizer isso pra ele. Ele era bravo. Ele tá louco. Eu falei, eu vou reger o quê, meu Deus? Que eu não sei nem direito meu. Não tô nem tão segura assim. Ele acreditou em mim. Sim, eu acreditar. Eu não sabia que eu era capaz. Então é sempre bom ter uma pessoa que te estimule, que acredite em você, veja que você pode ir muito além do que você se limita hoje. A fé de Neguinho do Samba na música e na força das mulheres rompeu fronteiras, mesmo depois de sua morte em 2009. Graças ao trabalho da Didá, o samba reggae de pegada feminina tem se espalhado pelo mundo. Sob a batuta e ensinamento de suas maestrinas, vem surgindo bandas femininas nos Estados Unidos, Canadá, França, Espanha, Escócia, entre outros países. E nós servimos também de referência para tantas outras mulheres que tocam samba reggae no mundo inteiro. Eu viajo para vários países, eu faço um trabalho, eu dou workshop de samba reggae, então eu vejo Nova York, Canadá, Espanha, França, Alemanha. O mundo inteiro toca samba reggae. Fui para a Escócia o ano passado. Passei quase 3 meses lá, no intercâmbio. Esse ano eu voltei para a Escócia. Porque desenvolvi um papel, um trabalho. Fui convidada novamente para ir para a Escócia. Da Escócia eu fui para Madrid, de novo. Depois eu fui para Cuba. Depois eu fui para Portugal e voltei para Salvador. A Didá é muito mais que uma banda e um bloco de carnaval da Bahia. É também uma escola de cidadania que oferece cursos de capacitação para mulheres e principalmente formadora de consciência crítica. Aqui na Didá nós temos esse papel social, cultural, esse binômio da arte e educação. A banda é uma instituição onde tem ações sociais, onde oferece cursos para as mulheres, né, para crianças, para idosos. E aqui não trabalhamos só com criança, trabalhamos com idosos, com adolescentes, com jovens, com mulheres mais maduras, que tocam e que se realizam. Aqui na Didá a gente oferece curso de capoeira, língua estrangeira, dança afro, percussão, né? Temos informática também que oferecemos aqui e ainda convidamos pessoas de fora, né, que vêm trazer a oficina pra gente. Aqui na Didá eu já fiz um pouquinho de tudo. Aqui eu digo que você se encontra de alguma forma, se você gosta da arte, você vai se encontrar. Aqui eu já fiz dança, já fiz teatro, já fiz capoeira, já fiz aula de música. A Didá é a minha casa e dentro dessa casa, ela, ao mesmo tempo, ela é um mundo. Porque é onde eu me sinto bem, me sinto viva e preparada para fazer tudo
o que eu posso fazer e tudo que eu não me sinto capacitada para fazer. A Didá é, de fato, uma casa de afirmação e empoderamento de mulheres negras da Bahia. E um lugar de congraçamento democrático de mulheres de todas as raças e de todas as partes do mundo. O dia a dia da gente é de conhecimento, é de avanço, é de crescimento. Então é isso que a gente faz aqui. Tem muitas mulheres aqui que chegam depressivas, que chegam doentes, que chegam com problemas em casa e encontram a Didá como um refúgio. Desde o princípio eu percebi que eu encontrei a minha tribo. Que encontrei pessoas como eu, com pessoas com a mesma linguagem que eu. Pessoas que tinham a mesma luta que a minha. Fui conhecer o trabalho da Didá. E aí quando eu cheguei na porta da Didá, que eu vi aquelas meninas lindíssimas, aqueles cabelos enormes, eu digo, minha gente, que lugar é esse? Quem são essas pessoas que eu não conhecia? É o meu lugar. E aí lá eu fiquei, lá eu fui tomando consciência de quem eu era, de a qual lugar eu pertencia, passei pela transição capilar, e aí fui me reconhecendo enquanto mulher preta, enquanto artista que sou hoje. Tudo isso, todo esse crescimento, todo esse caminhar, eu devo muito a Didá. Hoje todo mundo fala, né, do empoderamento da mulher, mas desde 1993 a Didá já vinha com essa luta de empoderamento. A Didá vai fazer 30 anos de luta, de resistência e resistindo. Fazer parte da Didá é se sentir incluída no mundo, porque muitas vezes a gente está lá fora e a gente não sente que a gente faz parte de nenhum ambiente. Então a gente chega aqui e a gente consegue se sentir pertencente a algum ambiente. É um lugar que abriu as portas para mim. É um lugar que me fez sair da casinha e ver que eu posso ir muito além. A autoestima, ela é tudo. A autoestima, ela te leva aonde você quer ir. A autoestima, ela lhe dá força, ela lhe dá coragem para você lutar, para você conseguir chegar onde você quer, fazer o que você quer e ser quem você quer ser. Então, isso tudo foi construído aqui dentro. De eu entender que eu posso, que eu sou bonita mesmo do bocão. Eu cresci, minha irmã falando, sua boca é horrível, grande, boca grande, feia. Eu falei, minha boca é linda. Então, isso tudo foi construído aqui dentro. Quando eu cheguei na Didá, eu percebi que era possível colocar a minha vontade de ensinar para fora. Tanto é que a Didá me incentivou a ser a pedagoga que eu sou hoje. Sou formada em pedagogia. A gente ter referência de mulheres pretas que foram além, a gente entender que a gente pode sim ir além, ir para onde a gente quiser, estar em ambiente que a gente quiser, ter a formação que a gente quiser, só depende dos nossos esforços. Porque o preconceito é muito grande. Eu já sofri vários preconceitos por eu ser mulher, por eu ser gorda, por eu ter o cabelo duro. Mas esses 23 anos que eu tenho aqui na Didá, essa existência que eu tenho na Didá, elevando a cada dia, elevando sempre a minha autoestima, me fez não desistir jamais. E hoje estou aqui e sou muito feliz por isso. Isso é transformador, né? A gente sabe que para a mulher continuar sonhando, principalmente depois que se torna mãe, é um pouco difícil, mas a Didá mostra, orienta e dá a oportunidade a gente compreender que os sonhos da mulher, eles podem continuar existindo, mesmo depois de ser mãe, mesmo depois de ter celular, ou depois de crescida mesmo. É possível alimentar esses sonhos. A Didá nos oferece essas oportunidades. Desde 1993, que a Didá vem, né, trabalhando autoestima, que a gente aceite o nosso cabelo, que a gente mude o nosso cabelo, que a gente faça o que der vontade de a gente fazer. Então, hoje, isso está mais em evidência, né? A gente sabe que tem que ter mais luta, mais espaço para a gente, mas a gente sabe que hoje está mais em evidência, mas a gente já fala disso há 3 décadas. Capacitação, afirmação, empoderamento, esta luta do dia a dia explode de forma lúdica na grande catarse que são os desfiles da Didá nos carnavais baianos. E o nosso espetáculo desse ano nós denominamos como Afrofuturismo, o algoritmo dos búzios, onde a gente traz referências tecnológicas através do nosso olhar, onde a gente afirma que a gente constrói, que a gente pode estar inserindo em tudo que a gente quiser. Um beijo a todos vocês, muito obrigada pelo carinho. Beijo, criançada, beijo, criançada linda. Vocês estão lindas, arrasando como sempre. Muito obrigada por estarem aqui depois de 2 anos sem carnaval. A gente está muito feliz de estar puxando esse bloco com vocês, estar fazendo essa festa aqui na família de vocês. Vamos nessa, Didá! We'll be right back.
carnaval, nas ruas do Pelô e nos palcos da vida, os nossos tambores e nossas vozes de mulheres pretas e livres se levantam com toda a força contra o preconceito, o racismo, a homofobia, a intolerância, a desigualdade, a violência doméstica e a devastação do meio ambiente. E, sobretudo, pela afirmação e empoderamento das mulheres negras, onde quer que elas estejam. Somos neguinho, somos pelourinho, somos África, somos pele e somos raça. Somos poesia e ritmo, tambores e vozes. Somos Didá, o poder da criação. Somos guardiães do legado de Neguinho do Samba, o grande afrofuturista brasileiro.